<laughs> Fala galera hidroginária, trazendo mais vídeo pra vocês. Hoje trazendo mais vídeo pra nós queridos Standoff 2 aqui no canal. Hoje eu vou trazer pra vocês o que é aqui? A coisa que eu mais faço nesse mundo que vocês estão vendo aí embaixo no vídeo que é um open case pra vocês, mas não é um open case comum, cara. É um open case de 110 caixas aqui no nosso querido Standoff 2. Olha só, botei os gráficos aqui até no full, no talo do talo. Instalado no máximo mesmo, aqui ó. Botei e filtros, bagulho tudo aqui no talo, o celular vai explodir até o final desse vídeo. Vamos lá, temos dinheiro o suficiente aqui para abrir 110 caixas. Tá? Pra gente abrir 40 caixas, que vai ser da primeira aqui que eu vou abrir, vai ser as de crédito, que é a Origins Case aqui, que são. Que tem as skins que eu mais quero que são de ump, de P90. E tem as outras aqui que são, digamos que. Que essas aqui, ó, que eu mais quero, que são as outras aqui são no, que eu quero tanto. As que eu mais quero é de ump e P90. E tem aqui também, que nem tem essa aqui, essa P90Y. Eu quero todas as skins de P90, todas as skins de Ump possível. Muita gente vai me dizer, ah, mas você pode ter essas aqui também que eu quero. Você podia ter ido lá e comprado. Sim, podia ter ido lá no mercado e comprado direto. Mas qual é a graça? Guardei a diversão. Aqui a única coisa que tem tem essa w Genes aqui que se eu ganhar eu vou ficar muito feliz. Tem essa UMP Beast aqui, Best, Beast, não sei como que você quer dizer. Mais P90 aqui eu vou abrir 40 do primeiro, 40 do segundo e 30 do último. Por quê? Porque eu decidi que vai ser assim agora, agora aqui no aleatório. Então eu vou comprar 40 primeiro de você aqui. Se o vídeo ficar muito longo eu vou adiantar o vídeo, vou fazer aqui uma aceleração pra vocês. E olha só, maluco, quanta. Caixa. eu vou comprar aqui 40 da segunda também. Eu acho que os espaços nos slots são infinitos, né? Eu não vou perder essas caixas se eu comprar direto aqui 110 caixas de uma vez aqui, né? Aqui comprar aqui GG mais 40 dessa aqui e temos dinheiro agora o suficiente para comprar só 30 dessa aqui. Então vamos botar aqui 31, dá para comprar? 31. Oh, dá pra comprar 31? Então vai dar pra abrir 111 caixas, meu querido. Olha ali, 111. Vamos começar aqui. Vamos abrir a primeira. Vamos fazer as coisas ligeirinhas. Acho que só dá pra abrir de uma em uma. Então vamos lá, vamos ver se a gente começa jogando P90 aqui. Desert Eagle Blood GG, melhor do que nada. Desert Eagle Blood é muito bonito. Olha, com os gráficos com anti alias e tudo, essa aqui no máximo. Ficou muito, muito bom, cara. E já ganhamos umas as skins ali que já, já são azulzinhas, né? Não são comunzinhas aqui, sabe o que eu falei? Já veio uma comum. Sabe porque eu já falei ver uma comum. Então a gente ganha das azulzinhas. Azul mais escura. Roxo ali, vermelha, que são as melhorzinhas. Já ficamos bom. M4. Eu tenho a M4 comprada, aquelas com mana então eu não, não vou querer. Não vou querer nenhuma dessas M4. Vou querer essa M16 Winged. Winged, pode ser. Ai, P90, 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 P90. Aê! Uma das P90, essa P90 custa 4 centavos. Eu sei. Mas, Titi HD é meio louco da cabeça e faz loucuras e eu gosto de fazer o pen Se você abrir aqui, você tem aquela adrenalina de começar mais um M4 Tiger. Se você aqui eu posso ganhar de milhões, porque depois eu vou trocar todas e vou fazer umas combinação lá que se chama, daí a gente ganha um milhão. Podia vir a. Podia vir a Cyberpunk ou a M16? A M16? Nossa, ali é muito feia. Podia ter vindo a Cyberpunk nessa aí fora, deixa eu abrir, mas essa aqui é a Cyberpunk ali, a é UM pro Cyberpunk, era doida, cara. A Umbi Cyberpunk eu quero também. A Cyberpunk já é roxinha, já é um pouquinho mais difícil de vir. E ficou. Aê, ficou mais pra P90 Radiation. Será que se eu trouxeria só se eu tivesse se eu trocasse tudo dissesse trocasse, trocasse por essa de ali depois, né? Porque eu posso trocar e não conseguir uma skin tão boa na minha troca. Vai, vai, parando a Pix, parada na Pix, parada na Ah, foi pra, pra Desert Go Blood, é legalzinha. Mas eu queria um pixel né? Op Pixel é comum, cara. Eu vou ter que ganhar essa um pixel em 40. Roletada querendo ou não, né? Tá vindo bastante P90. Só pra me dar um Zezinho P90. A gente tenta não ser um Zezinho P90, mas o jogo puxa pra gente ser um Zezinho P90. Daí não, não tem o que fazer. Não, vai, pix, pix, pix. Não, você não. Um Pix, um, né? Eu já abri quando? Já abrimos 8, 10? Nem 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 sei quanto já foi. Já foi o monte, Parece ser bastante. Vai, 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 pá. Não, não gostei, não gostei. Já abrimos 10 aqui, parece que é bastante, mas vai ligeirinho, cara. Eu vou abrir. Mais 20 só dessa aqui, não, mais 30 só dessa aqui. Vai, vai, vai. Ai, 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 ai passou três ali, ó. três das boas, entendeu? três das mais raras ali. Não, nem parou em nenhuma. Aí, ó, entendeu? Cadê a emoção de você ir lá e comprar ele Vai, vai, Predator, Predator. Acho que a Predator eu já tinha, né? Eu troquei uma vez a Predator sem querer, cara. Não lembro, mas acho que a Predator eu já tinha sim. Ah, aí ó, viu? Cadê a emoção? Cadê a graça? Cadê aquela raiva que você passa? Aquela raiva gostosa? Aquela raiva boa? Vai, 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 fast ah, não gostei. Não gostei. Essa aqui ó, eu já tenho já um, um zilhão dessa aqui, se eu não me engano. Essa aqui ó, não, já tenho duas só nesse case aqui. Mas que eu já tinha um monte desse aí que eu troquei. Eu só quero uma Zump, velho. A minha Ump tá com aquele skin mó eu Acho que nem skin de Ump eu não tenho. Aí a é 12 fast Facet, facet Eu não sei como é que vocês chamam. É bonitinha também, gosto dela. E já abrimos uma página só de baú. Em menos de um segundo de mais, uma Desert uma Eagle Blood aí, pode ser. A raridade dela é um pouquinho maior. Vamos abrir agora outra aba. Continua nos Originals Boxes aqui. Já foi 21 com essa aqui. 25, 26. Vai, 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 vai. Pixel, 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 Passou direto. Passou direto. Não acredito, eu vou comprar mais. Já foi que? 5, 10, 15, 25. 5, 10, 15. Agora essa aqui, vamos para a aba do, dos 20, né? Temos mais ainda, temos mais. Gente, a galera não sabe contar, começou a contar ontem. Pô, não vai vir nem um OMPixel, velho. Tá de brincadeira com a minha cara. A Pixel que é É comum, cara. É comum. Como é que não vai vir uma skin comum, cara? Eu tô começando a ficar brabo. Tô começando a ficar nervoso. Como é que não vai vir uma skin comum? Tá vindo só. só... Nem a p P3... vai, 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 Eu ia falar, não veio a P350 Savana também, mas veio ela agora. Savana, Savana, Savana é Savana. Agora vai, agora tem que vir, né? Veio todas, menos a Pixel, que é comum. Vai vir skin mais rara e não vai vir as skin comum? Aê! Tava na hora, né? Depois de 350 caixas. Muito top, eu gostei bastante a hora que eu vi ela, cara. Muita gente vai. Aqui, já vamos começar nos Originals Box, ainda, né? Estamos nos Originals Box. Muita gente capaz de não gostar dela, querer outras, mas eu, eu gostei, cara. É questão de gosto. Mais um milhão dessa aqui que a gente vai trocar tudo depois. Vamos abrir mais umas aqui. Já abrimos 20. 20 agora foi. 20 caixinhas aqui. Temos mais uma tonelada. Ai, vai, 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 vai. Hum. Eu queria que pa pa parasse antes, né? Mas demorou pra passar pra abrir. Pra ganhar um pouquinho também. Umas mais rarinhas, né? Ganhar um pouquinho das azulzinhas mais escuras ali. Da roxa pra vermelha, rosa. Que eu não sei como é que se classifica aqui as lendárias. Mais uma pixel. GG, bonitinha. Pra caramba. Essas aqui eu não vou nem trocar ela. Vou ficar com todas elas pra mim. GG, já estão quase abrindo 25 caixas dessa aqui. Acho que isso aqui a gente tem 40, né? Essa aqui é a primeira... Mais uma dessa aqui, feia, não gostei dessa aqui. Eu tenho, eu tenho a bem mais top do que essa aqui, então eu não vou. G22, não vou querer essa aqui, não. G22, a minha, eu tenho a da arma de ouro lá, mais rara, né? Não tem. Tenho... Ai, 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 um monte de. Ah. Hum... ah por que? Por quê Por que por quê? Por quê? Por quê? Por quê faz isso comigo, jogo? Por que você passa tanta skin bonita? Tanta skin legal e depois para na feia? Olha ali, passou um AW, passou. Vai pra ir na hard game, de novo. Demorou? Radiation? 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 Não sei como é que você quer pronunciar. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui. Vamos abrir mais um pouquinho. Não parou na Cyberpunk. Não parou na, na P350 Neon. Não parou na Desert Eagle das Azulzinhas. Cadê as skins azulzinhas? Quero um pouquinho de skin, no mínimo azulzinha clara ali, né? Não, claro, eu já ganhei bastante. Não quero. Quero no mínimo azulzinha escura ali, Aquela K12 Pixel. A W Penix. Até a dosezinha podre ali de baixo ali. Que não, não, não tá parando aquela dosezinha ali que eu, que eu odeio. Olha como é que é a SM1014 Patfin, Acho que é assim que se pronuncia. Podia vir ali uns M16, uma M4 Necromancer, né? É pedir mais demais também, né? Tem que ser muito sortudo o cara abrir um no, no, num case comum e ganhar uma skin lendária. É questão de muita sorte. Também acho que eu tenho muita caixa, né? O jogo deve olhar. Ai, vai caindo uma. Vai, vai, vai. Parou do ladinho. O jogo deve olhar quando pensa assim: Ah, esse cara aqui tem tanta caixa. Então a gente não vai dar o que ele quer porque ele tá com muito dinheiro, né? Eu creio que o jogo deve ter esse sistema. Olha ali, ó. Passa, vai, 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 vai. Olha, ó, viu? Qual é a graça de você comprar a skin direto? Qual é a graça? Você não passa essa raiva aqui. Você <laughs> não passa essa raiva, você não tem a diversão, você não tem a alegria. Olha ali, passou a K12 Pixel. A... Para na K12 Pixel, pelo menos. A K12 Pixel para dar um pouquinho de alegria para nós e fica voltando lá para a primeira aba. Temos um zilhão e meio de abas ali para a gente abrir. Vai parar na Tiger. Na Tiger eu já tenho a... 410 milhões de Tiger, então não vou querer. Deixa eu abrir mais um aqui Agora eu só quero ali, ó, da P350 nenhum pra frente Se não for da P350 nenhum pra frente eu nem quero Ah não, tem a K12 Pixel e a W Penix. Mas o resto aqui eu não quero nenhuma Deixa eu pegar, deixa eu pegar e já trocar algumas dessa aqui Deixa eu vir aqui no começo aqui ah, onde é que são as, as comuns? Essa aqui, essa aqui são comuns Vamos aqui na fabricação Vamos clicar aqui em todas essas comuns aqui Opa, menos na nossa umpzeira aqui Já temos, já deu 10, já deu 10 Deixa eu ver se a gente trocou as mais feinhas eu vou trocar só as pistolas, pra falar bem a verdade. Não vou trocar. Eu vou, eu vou deixar as P3, vou, a P350 aqui, as Savannah aqui, as mais bonitinhas. Vamos fabricar e ver o que a gente ganha. Desert Eagle Blood. Desert Eagle Blood. Se eu quiser inspirar, fabricar Desert Eagle, eu tenho o quê? Essas M16 feias pra caramba aqui, que a gente vai transformar todas elas. Vamos deixar só uma Desert Eagle Blood. E 12, eu nem jogo de 12, né? Então vamos fabricar todas as. Não, eu, vou deixar, eu vou tá, ah, vou ganhar outra dessa aqui. Eu vou deixar só uma M16. Aí ah, a Desert Eagle Predator, acho que eu já tinha, mas é bonitinha pelo menos, já é melhor do que nenhuma, né? E o resto aqui eu vou deixar para abrir agora para diminuir um pouco dessa abas que a gente tem, porque a gente vai ganhar mais umas skin comum, então não vai me dar muito. Olha, oh, agora passou a UMP Cyberpunk. Falei que eu ganhar mais dessa 12 aqui é é, é, é é meio óbvio, é meio óbvio. Já abrimos quase 40 caixas dessas primeiras aqui. E até agora nada de ganhar pelo menos umas skins rarinhas, né? Um pouquinho mais rara. a essa, essa dosezinha de madeira aqui. Eu gostei, cara. É de só porque eu falei que eu não tava ganhando nenhumas skin rara. Eu ganhei agora essa dosezinha rara aqui, dosezinha bonitinha essa aqui. Eu acho que aqui eu tenho nela já é mais bonita, que eu tenho a da caixa de ouro. Mas essa ali também já conta. Mais uma facete? Não, mas uma. É, ah, não, ficou na savana. Foi um pouquinho mais pulado. Devia ter ganhado a 12 facete, mas. É o que a gente tem, né? É o que a gente... A 12 facet 7 já conta como rarinha. Então a gente dá pra trocar depois por uma melhor ainda. Ai, a Cyberpunk era ali do lado, cara. A Cyberpunk ali do lado não faz isso comigo, não. Não faz isso comigo, não, cara. Vamos ver, vamos ver ali. Uh... Radiator. A gente pode ganhar bastante dessa P90 Radiator. Porque quando a gente for trocar, a gente troca sempre por uma de uma raridade maior, né? E a gente pode trocar, pegar, sei lá, essa K12 Pixel, a Penix ali... Pode ser que pode vir mais uma Desertigo daquelas que a gente já tem repetida, mas pode vir, sei lá, uma UMP Cyberpunk. Não, não vai vir tanto que da Upper Cyberpunk é o um nível a mais, né? Temos mais uma um Pixel, só porque eu falei que eu queria ela. Tá vindo um milhão de um Pixel, mas eu quero. aí ah, já acabou? Já acabou aquela lá? Já estamos em outra? Já? Olha, nem vi, já estamos abrindo outra caixa já, mas ganhei uma kr Tiger. Já acabou, já os comuns, já estamos abrindo Furious Box já? Ah, não gostei. Deixa eu ver se eu quiser fabricar essa aqui, eu tenho quantas? Se eu posso deixar todas aqui, tenho... chega a 10? Chegou a 11. O que que eu vou. vou deixar uma P350 e uma OMP. Vamos ver o que, que a gente consegue fabricar. Estamos com 11 itens selecionados. É, por quê? Estamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 itens selecionados. Eu não vou ficar com a P350 savana, mas eu vou ficar com a minha UMP porque eu quero. Ah, 10 a gente que vai lá e troca por mais uma P90 Radiator. Se eu quiser fabricar essa P90 aqui. Deixa eu ver, eu vou deixar só uma P90. Vai da 10. Eu vou ficar com a Desert Eagle Blood. Hum, Desert Eagle também eu nem uso, né? Vou fabricar aqui. Aê, a W Penix. Uma skin rara que a gente não tinha. Saímos no lucro. A ah, um P a gente queria. Uma Desert Eagle Predator que é boa. Essa SM. Essa SM1014 que é boa também. E ficamos com duas Radiator aqui. Duas Radiator. Eu podia ter fabricado mais uma, né? Não, eu vou deixar isso aqui. Estamos com as skinzinha legalzinha aqui da para vender vale quanto? 1.25? Não vale nada, não vale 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 nem o dinheiro que eu gastei nela, mas já vamos começar a abrir os furios box aqui pro vídeo não ficar muito longo. As furios box também tem a UMP 45 IDG ali, tem a M40 M4, Pro, essa aqui, essa aqui eu já tenho também a skin dela. Aqui que eu quero, P90 Fissure, provavelmente vou ganhar ela também, vale uns quatro centavos por aí. O resto eu acho que eu já tenho quase todas, né? Falta essa P350 Flores de Famas Fury ali, essas skins raras, essa aqui eu não sei nem que eu comprei tanto, cara, essa aqui nem precisava, essa aqui eu acho que eu tenho quase todas as, as skins delas, então eu vou, eu vou pegar e vou abrir bem ligeirinho aqui pra vocês, vou até acelerar o vídeo nessa parte aqui do, dos Furious Box até no final. última. Fui Case que, a única boa de boa que eu ganhei mesmo aqui foi a KR Sport, a M4 Pro, a M16 Fácil a M AKR 12 Mecânica, ele que são as melhorzinha, mas a melhorzinha mesmo que eu ganhei foi a KR Pro. Eu vou fazer aqui uma fabricação para mim não ficar com todas essas skins Deixa eu ver, eu vou aqui, vou deixar só uma Desert Eagle dessas aqui para mim. A K12 Mecânica só vou deixar aquela ali. Vou deixar uma M40 Pro para mim também. E deixa eu, não vou selecionar tudo não, vou dar, pra ser, deixa para selecionar só 10, vamos ver o que que transforma. aí ah, no numa W, Scartica, acho que é assim que se pronuncia, eu não tinha essa aqui, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, foi a Carre Sport, foi a que eu ganhei, tanto que eu não posso nem, não vou nem fazer a fabricação dela, que eu tenho poucas raras dessa aqui. É a M16 Facet, Facet, eu sempre digo Facet, não sei se é o certo. Deixa eu ver, se eu deixar uma M40 para mim... Uma M16, uma Desertigo não vai dar pra mim transformar todas, né? A não ser que eu sacrifique todas. Pro... Ah, nem se eu sacrificar todas pra uma maior não dá. Agora, qual que. Opa, tem mais aqui umas comunzinha, né? Que eu ganhei esse monte desse aqui. Dá pra mim fabricar um monte desse aqui. Se eu deixar uma G22 dessa pra coleção, deixar essa carreta Target, a P90 e o resto eu transformar tudo. Deixa eu ver, transformar, deixa eu... até vou tirar. É, não, não preciso tirar nenhuma, não. Vai sobrar a P90? Vai, vai sobrar a G22. Vai sobrar 12 e o resto a gente fabricar. A gente ganha. Ah, mais uma M40? Essa M40 aqui eu já tenho um zilhão dessa M40 aqui. Deixa eu pegar se eu fabricar mais essa 22 aqui. Se eu deixar só 12 AKR aqui, deixar tudo vocês e fabricar tudo o resto. Não dá itens o suficiente, dá 9. A não ser que eu sacrifique essa. Essa M40 aqui é feia pra caramba, né? Ou essa G22 Pantera? Ah, vou sacrificar esses dois aqui que são muito feios e vou transformar numa que eu já tenho, que é a Desert Eagle Winner. E se eu fabricar ela, só eu só deixar M40, AK12, M16, acho que eu já tenho um milhão. Não, vou ter que isso aqui ficar muito. O que que eu vou fazer agora? Eu vou abrir o resto que é os Rival Case. Rival Case só tenho 30, né? Nossa, tem, tem bastante M40 aqui, que aqui. Deixa, deixa eu fazer uma fabricação desses aqui. Olha, se eu ganhar umas, umas dessas aqui legalzinha. Temos 30 desses rival Cases. Eu vou abrir os 30 rival Cases para ver o que a gente ganha. O que, que eu quero ganhar deles? P350 Sku, muito top. Vai ser, eu vou substituir pela minha P90 Pilote, deve ser assim que se chama. E a... aqui a cara 47 Necromancer eu já tenho. Todas essa aqui, só essa aqui, a W Genesis. Se eu ganhar, vai ser tipo, vou ficar muito rico. A OMP Beast também, que vale muito a pena. Do resto aqui, eu só quero também essa OMP 45 Iron aqui. P90 Pilote, OMP 45 Iron. Essa KR-12 aqui, a Aurora também que é muito bonito E a P-350 escudo De resto, daqui pra frente eu não quero nenhum Ah, e a KR-Carbon que eu acho que eu não tenho Então vamos lá, eu vou acelerar o vídeo para vocês aqui Que senão vai ficar muito demorado Vai ficar 3 horas de vídeo E eu volto no finalzinho para ver o que eu ganhei Que a P-90 Pilot já foi Última Rival Box, cara. Eu ganhei todos. Eu ganhei a P350 Sku, ganhei o MP5 aqui, o MP5 Iron, ganhei a K12 Aurora, ganhei até a G22 Inferno, que também eu achei muito bonitinha. Ganhei a P90, ganhei todas que eu queria. Se eu soubesse, eu tinha abrido só 100 caixas, só dessa aqui, cara. Parou do lado antes do G22, ali aquela Frost, parou do lado também de uma. De uma OMP ali eu vou pegar e vou transformar algumas dessas aqui que eu ganhei, cara. Qual que é dessas que eu vou transformar? Dessas aqui acho que não dá pra me fabricar nenhuma. Deixa eu ver, se eu só deixar uma dessa ali para mim, uma dessa aqui. E o resto eu transformar tudo. Eu vou ter que sacrificar duas, né? Não, não vou transformar nenhuma. Sabe o que, que eu vou fazer? Agora que acabou de me vir na cabeça, eu só vou fabricar as comuns. Porque as comuns provavelmente bastante gente tem. Eu vou deixar aqui ó, 12 para mim. Uma UMP E uma... Desertigo, o resto eu vou fabricar todas aqui. Vou fabricar vocês e o resto eu acho que eu vou botar lá na loja, cara. Eu vou botar baratinho, vou quase dar. Vou ver até mais uma dessas aqui, dessas Skull. Deixa eu ver, deixa eu botar essa aqui para fabricação. Se eu só deixar, eu botar você, deixar uma de você pra mim, uma de você 6, 7, 8. Não, vou ter que fabricar todas, né? Apesar que essa M4 Pro aqui eu não gosto dela, não, cara. Eu vou botar essa aqui, essa M40 Pro, vou deixar só a 12 facete ou a Desertigo, qual que eu deixo? Ah, vou fabricar aqui isso aqui mesmo, do, do jeito que tiver e vou... Seja o que Deus quiser. Ah, ganhei uma Red Dragon, essa aqui eu já tenho já. Deixa eu ver se vou eu fabricar vocês aqui. Eu vou fabricar algumas e vou deixar só umas aqui pra mim, cara. Deixa eu tirar você. Aqui, eu vou deixar só vocês. Vou ter que sacrificar minha G22 Inferno ou a Skull. Vou sacrificar 12 e o que sobrar aqui? Ah, vem um P350 Rally, Rally, essa aqui eu já tenho também. Eu vou pegar e vou botar pra vender na loja tipo super baratinho, sabe? Qu quase dá de graça. Então isso aqui que eu vou fazer, gente. É que, como é que eu boto mesmo pra botar pra vender que eu não lembro? Deixa eu ver. Eu vou pegar todos que eu tenho repetido aqui. Essa aqui, encontrei no mercado, equipar. Essa aqui que eu boto pra vender. Será que eu boto pra vender? É aqui que eu boto pra vender. Os caras querem por quanto? Querem por 1,02? Então vamos botar aqui 1,03. É que os caras querem ali. Como é que eu boto? É assim que eu boto? Não lembro como é que eu boto. É ponto mesmo aqui. 03. Deixa eu botar aqui pra rapaziada que quiser. E vamos criar aqui. Eu vou dar tudo esses aqui pra todo mundo que quiser comprar. Todas as skins que eu tiver repetido eu vou botar pra vender como uma doação. Bom, mas galera esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Só avisos novos todos os dias. Então inscreva pra não perder nenhum vídeo. E eu vou ficando por aqui. Até a próxima. E tchau.